Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, moro na roça junto com a minha família. E aqui nesse canal a gente mostra de tudo um pouquinho. Algumas receitas, dicas fáceis, nosso dia a dia, um pouco da nossa rotina aqui no sítio. Espero que gostem. Não esqueçam de deixar um joinha pra gente. Deixa um joinha já agora, gente, não custa nada. Se inscreve também se ainda não for inscrito. Isso é muito importante pro YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo, recomendar pra mais gente e não custa nada. Compartilha também, se puderem, nas redes sociais, com seus amigos, no WhatsApp, família. Ativem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E vamos pro vídeo. Hoje já é depois do almoço, acabei de deixar o Chico na escola e eu quero fazer pro nosso lanche de noite um pão, uma rosca muito fácil de fazer. É uma rosca com praticamente 3 ingredientes, muito simples, quase que não precisa de sovar. E eu vou fazer um bolinho de cenoura também, então eu espero que gostem, vamos lá. Vou começar então pelo pão, porque ele precisa de crescer. Eu vou colocar meia caixinha de leite condensado, que eu só tinha ela, metade dela mesmo. São só esses ingredientes, é impressionante. 3 ingredientes praticamente. Meia caixinha de leite condensado. Uma xícara de água morninha. Dá uma misturadinha aqui. Então, um solzinho bom para o pão crescer. Vou deixar ele aqui crescendo na janela. Então, um solzinho bem bom para o pão crescer. Vou aproveitar ele. Fermento, um pacotinho de fermento. É uma colher de sopa cheia. E agora dá mais ou menos 3 xícaras de farinha, 4. A gente vai botando aos pouquinhos. Eu vou colocar a primeira xícara de farinha. E aí, junto com essa xícara de farinha, é um pão doce, mas eu gosto de um salzinho no pão. Eu vou colocar uma colherzinha de café de sal. Eu coloquei na farinha porque não é bom a gente colocar direto no fermento, que a gente pode acabar matando ele. E a água também é morninha, não é uma água quente nem fria. Porque se for quente demais, também mata o fermento. E se for frio, o pão não cresce. Vou colocar mais uma xícara de farinha. E a gente vai botando aos pouquinhos. E esse pão a gente não sova ele muito, não. Só sova um pouquinho, porque ele é um pão mais pro grudentinho, assim. Ele vira uma massinha, mas ela é uma massinha mais grudenta. E se a gente for colocando muita farinha, ele acaba que ele fica muito seco. Mas é maravilhoso. Esse pão dá pra rechear antes de assar, fica uma delícia. Mas eu vou fazer ele só um pãozinho mesmo. Com uma manteiguinha depois quentinha. Maravilhoso. Mesmo ele sendo um pouco mais doce, ele é um pão é um pão comum. Vou colocar minha terceira xícara de farinha. Ainda não deu ponto, vou colocar mais meia xícara. Já foram 3 xícaras, eu vou botar mais meia xícara.
Vou amassar um pouquinho com a mão. É uma massa mais pegajosa mesmo. Mas ela vira uma massinha, de qualquer forma que a gente sova um pouquinho. Suficiente para ela ficar lisinha. Vou sovar ela aqui na bancada. Acho que vai ser mais fácil. Ó, ela é uma massa que ela fica mais grudenta mesmo. Senão ela vai ficar muito seca. Só um minutinho e já vou botar ela pra crescer. Prontinho, minha massinha já tá sovadinha, olha só, ela é uma massa grudentinha. Mas tá lisinha, tá bonitinha. E agora a gente vai levar ela pra crescer. Vou deixar minha massa crescendo bem aqui, no solzinho da janela. Né, galera? Enquanto isso, vou ajeitar a baguncinha e alimentar os animais de novo. Dei uma ajeitada em tudo. Foi o tempo da nossa massa dobrar de tamanho. Ó, que lindona que ficou. Vou botar um pouquinho de farinha aqui pra eu ajeitar ela. Dá pra fazer um pão da forma que vocês quiserem fazer. Eu vou fazer como uma rosca doce mesmo. Mas eu não vou botar calda, não vou botar nada. Mas eu quero que ele fique naquele formato. Então eu vou dividir o meu pãozinho em 5 partes, tentar fazer em 5 iguais, vamos ver. Não, já não acho que consegui. Vamos ver. Acho que esse ficou maior. Vou passar para esse amiguinho aqui. Um pouco mais. Acho que tá mais ou menos. Mais ou menos igual. E aí eu já tenho uma forma. Dessas formas aqui de bolo mesmo. Eu untei e enfarinhei. E agora, deixar minhas massinhas mais pra cá. Eu peguei um rolo pra me ajudar. Vou abrir. Minha massinha. E aí eu vou voltar enrolando ela.
fazer uma bolinha assim. Ó, ela ficou assim. E vou colocar pra crescer. Na minha forma ainda vai crescer mais. Vou fazer com todos. É importante a gente respeitar o tempo de crescimento da massa, porque aí a gente garante um pão bem fofinho. Quem gosta de fazer pão ou gostaria de fazer pão e não tem muito jeito, assim, a massa não funciona sempre, esse é um pão coringuinho, assim, ele dá certo. E não tem que sovar tanto. Então, ele é um pão mais tranquilo de fazer. E ele é super econômico, né? Por mais que leve leite condensado na massa, é meia caixinha, água, fermento. E eu coloquei um pouquinho de sal na massa. Já fiz meus pãezinhos, já modelei, agora eu vou botar para crescer mais um pouquinho. Cobri com um paninho limpinho e vou levar para o sol de novo. Como aqui não tá tão calor, eu vou deixar ele crescendo por mais ou menos 50 minutos, uma hora. Não é para ele crescer tudo que ele tem para crescer. Cresce uns 80% do que ele precisa crescer, o resto ele vai crescer no forno. Em cidades mais quentes, em lugares mais quentes, 20 minutos, 30 minutos é suficiente. Então, já deixei ele aqui na minha janela e agora é só esperar o tempo dele. Meu pãozinho ainda tá ali crescendo, eu até já colocaria ele pra assar agora, mas eu vou deixar mais uns 20 minutinhos porque senão eu vou me atrasar pra buscar o Chico. Não vai, eu não tenho coragem de deixar o pão no forno, porque eu fico com medo, né? De não dar tempo, meu marido não conseguir... parar pra desligar, eu gosto de estar aqui. Então, eu vou lá, busco ele, volto e ponho pra assar. Aí eu já vou assar também o bolo pra aproveitar o forno, né? Voltamos, acabei de acender meu fogo e vou levar meu pãozinho pra assar. Ele é pra assar em fogo não pré-aquecido mesmo. Você acende seu fogo quando for colocar o pão pra assar. Olha o tanto que ele já cresceu. Olha só que lindeza. Agora eu vou levar pra assar e fazer a massa do bolinho. Então, pro bolo, esse bolo é um bolinho simples. 3 ovinhos. Quase uma xícara de açúcar, eu não coloco a minha xícara tão cheia. Aqui tem 2 cenourinhas médias, não eram muito grandes não. E 1/2 xícara de óleo. Vou bater isso muito bem, por mais ou menos uns 5 minutinhos. Pronto, minha massa já tá bem batidinha. Eu vou jogar ela aqui. Vou colocar uma xícara bem cheia de farinha. Mexer.
mais meia xícara. Vamos mexer. Colocar o fermento e levar nosso bolinho para assar. Que eu já tenho a forma que eu já untei e enfarinhei. Vou colocar nessa massa e levar junto para assar lá com o pão. Quando estiver quase pronto, eu vou fazer uma caldinha para jogar por cima do bolo. Acabei de tirar meu pãozinho do forno. Eu tô derretendo uma manteiguinha que eu vou passar nele ainda quente e depois eu vou desenformar ele ainda morninho para ele terminar de secar, porque agora não dá para eu desenformar que ele tá muito quente, mas eu já vou passar uma manteiguinha em cima dele para ele ficar muito macio. Então, com meu pãozinho ainda quente, bem quente, né? Passo a manteiguinha. E essa manteiga ela vai secar inteira. Ele não vai ficar melecado, não. Aí, assim que secar, eu já desenformo ele, ainda morninho. E aí, eu deixo ele secar em cima de uma grade. Mamãe, mamãe. Oi, amor. Bota a meia antiderrapante. Pega lá uma pra gente botar. Mas olha que lindo esse pão. Lindão, né? Agora esperar um pouquinho. O meu bolinho já tá quase também pronto. Tô fazendo a caldinha pra ele. Aqui tem chocolate, leite, chocolate em pó, né? Leite, açúcar e manteiga. Aí assim que a manteiga derrete, eu conto um minuto e pouquinho e já desligo o forno. Minha caldinha é assim que eu faço. Sempre fiz desse jeitinho. Só esperar essa manteiga derreter inteira. E vou contar um minutinho. Já derreteu, acabou de derreter. Chico tá fazendo a maior bagunça, gente. E agora eu só conto um minutinho e desligo. Olha, já fica mais grossinho. Bolinho super quentinho. E ó, bem fofinho. Já vou partir ele para jogar a calda em cima dele quentinho ainda. Eu gosto de bolo quente, mas eu vou me segurar para esperar todo mundo para a gente comer junto. Vou só assar uns pãezinhos de queijo que eu já tinha feito e nosso lanchinho da noite está garantido.
Gente, olha esse pão. Olha que coisa mais linda. Olha ele. Vou tirar um pedaço para vocês verem como que fica dentro, antes da gente lanchar. Olha isso. Olha a maciez desse pão. Olha isso, esse miolo. Esse pão é maravilhoso. Vale demais fazer. Agora a gente vai lanchar. Vou chamar meu povo que tá a mil por hora. Gente, acabamos de terminar de lanchar. Já ajeitei toda a cozinha. Já estamos prontos para ir tomar banho e descansar. Eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostarem, não esqueçam de deixar um joinha pra gente. É muito importante pra gente. Se inscrever se ainda não forem inscritos. Muito obrigada por vocês estarem aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.